Estamos aqui com César Augusto dos Santos, presidente da Associação de Meios de Hospedagem da Ilha Grande, da Vila do Abraão. O que você acha da matéria que saiu hoje na primeira página do jornal O Globo? É pelo menos uma irresponsabilidade da imprensa. Não se entende. Um lugar, uma ilha que tem 106 praias, onde infelizmente tivemos um problema muito sério em uma das praias, obrigar que todas as pessoas, via um secretário, se é que o secretário falou isso, é outro irresponsável, dizer que todos os turistas que estão na Ilha Grande devem evacuar a Ilha Grande, mandando como está no jornal. Se o secretário falou isso, é de uma total responsabilidade. Porque aqui, além dos turistas, tem muitos moradores e a nossa vida está tranquila, nós não temos nada. O Abraão está bonito, está perfeito, está lindo. Aqui nós não temos nenhum problema. Queremos sim que os turistas venham, porque aí sim, se os nossos turistas não vierem, aí sim nós teremos realmente uma calamidade, porque teremos desemprego sério e teremos também quebradeira de empresa, pois nós estamos no nosso melhor momento. É um absurdo o sensacionalismo que estão fazendo com toda a Ilha Grande. Evidentemente que tivemos um problema em uma das 106 praias da Ilha Grande. Muito obrigado, senhor.